Olá, olá, boa noite, bem-vindos, bem-vinda a mais uma live das terças-feiras, especialmente para quem vai assistir à gravação. O tema de hoje vai ser sobre como quebrar o ciclo do bullying de forma definitiva. Dia 20 de outubro foi o dia do combate ao bullying. Para mim, o melhor combate é a prevenção e, de facto, dei várias dicas durante toda esta semana, várias consciência sobre a questão do bullying, que é transversal também à questão de qualquer tipo de abuso. E hoje eu tenho uma convidada muito especial, a Cláudia Lopes, que vai ser a minha convidada, e eu vou já que me vai ajudar também aqui com o seu testemunho e falar como é que. Olá! Olá, Cláudia, bem-vinda! Estava aqui a falar do tema, mas nada melhor do que termos protagonista desta live aqui já e vamos tratar de quebrar o ciclo do bullying de forma definitiva, né? E Cláudia, queres falar um pouquinho sobre o teu percurso? Eu ia apresentar, mas nada melhor do que seres tu própria a fazê-lo. Olá, boa noite. Eu, assim, o meu percurso já, enfim, já passou por vários caminhos, não é? Digamos assim. Vou ser breve. Eu tenho 43 anos, sou casada, moro em Porto Alegre, licenciei-me, tirei mestrado na área das relações públicas e da comunicação, exerci durante 18 anos. Há 3 anos atrás decidi que não era nada daquilo, abandonei a função pública. Depois entrei em várias formações de coach, de mentorias, para me descobrir, digamos assim, e também para ajudar outras mulheres no empoderamento feminino. E então passei por muitas, muitas mentorias e houve uma em particular que mexeu muito comigo, que nós iremos falar aqui na live, que é o Corpo Explica, que no fundo foi quando eu descobri os meus traços de caráter, vá, digamos assim, foi quando eu me entendi e comecei também a trabalhar, a fazer mentoria também para mulheres com a análise corporal, mas acontece que não era bem isso, e então eu estava aqui mais uma vez a fugir àquilo que eu era, não é verdade? Aqui toda a minha criatividade, então abandonei tudo e decidi dar voz àquilo que realmente eu gosto, que é a parte da criatividade, e assim tornar-me gestora do Instagram de mulheres empreendedoras. E porquê que eu decidi fazer isto? Porque muitas mulheres chegam a uma altura, não é? Muitas empreendedoras com tantos afazeres não têm tempo para gerir o seu Instagram, não é? Porque para além de empreendedoras, são mulheres, são mães, enfim, uma série de coisas. E então eu decidi, então desde o início do mês, dedicar-me a esta nova profissão. E já fiz vários templates para feeds, também já vendi e entrei agora noutra formação para ficar ainda melhor nesta profissão nova, não é? De assistente virtual, de social media, tudo aquilo que eu tenho que aprender para gerir muito bem aí os Instagrams das clientes. Portanto, resumida isto. Eu sou uma privilegiada porque agora o meu Instagram está a ficar muito mais bonito, graças ao teu trabalho e graças à tua descoberta, que de facto vem acrescentar muito valor a tudo aquilo que outras pessoas fazem e que tu própria agora sentes-te plena a viver no recurso dos teus traços. E isto é muito importante. Não é? Porque realmente nós passamos tanta coisa nas nossas vidas,
O importante mesmo é nunca parar, não é? E é tornarmo-nos cada vez seres humanos melhores e no caminho que sentimos ser aquele que nos realiza e que nos faz sentir plenas. E com isto tudo, é um final feliz de várias histórias também ao longo da tua vida menos felizes, relativamente à questão do bullying. A Ju Flor Veloso diz: também sou analista corporal, pois sim, somos as três, por isso estamos aqui juntas e sabemos bem o poder que uma análise corporal tem para trazer tanta clareza à vida das pessoas, até mesmo aquelas pessoas como tu, fizeste várias caminhadas, tu, eu, a Ju, certamente, tantas caminhadas para nos entendermos e de facto. A resposta estava em frente ao espelho. É mesmo, porque o que é que eu senti, não é? Com 43 anos, no fundo foi, entrei na formação ano passado, portanto andei 42 anos a tentar parecer ser aquilo que eu não era, não é? Que é aquilo que nós já as duas também partilhámos, quando nós tentamos parecer, nós temos que ser, não é? E no fundo, como analista corporal, que foi agora a última formação que eu fiz, e que eles dizem que a formação deve ser feita de frente para o espelho, e eu fiz literalmente a formação de frente para o espelho, porque eu achava que, entre aspas, não é, que aquilo ia ser ali a galinha dos ovos de ouro, que eu tinha ali tudo para ajudar muitas pessoas e fazer muito dinheiro e vender. Ok, já fiz muitas análises, mas eu percebi que eu não estava na faculdade plena dos meus traços, que no fundo era, eu sou muito criativa, um terço de mim, um terço, quase metade, vá, digamos assim, de mim é super, super criativa e não tenho muita paciência para lidar com as pessoas, para ouvir as queixas das pessoas, digamos assim. E no fundo era o trabalho que eu fazia, não é? Que era de coach, e eu não entendia porque é que eu me cansava das pessoas nos programas que eu tinha de 6 semanas e 10 semanas que eu me cansava. E agora percebo, não é? Porque eu estava a tentar ser aquilo que eu não era. Não é bem aquela a minha praia, não é? É mais a criatividade, porque eu neste momento eu posso brilhar. Não é? Porque existe aqui outra parte de mim que gosta de brilhar, mas eu brilho com as minhas artes, nos perfis das empreendedoras que me contratam. E isso não tem preço, Isabela. Nós fazermos, descobrirmos e fazermos realmente aquilo que nós nascemos para ser, fazemos sem esforço. É isso, porque está muito associado e eu acho que é uma questão mesmo cultural, não é? Valoriza-se excessivamente o esforço, o castigo, até o próprio trabalho é visto muitas vezes como um sofrimento, não é? Vamos para a luta. Há tantas expressões que diariamente nós ouvimos e o ir para a luta não traz nada de bom, não é? Então é o trocar o esforço pelo resultado. Porque é isso nós também, como analistas, fazemos, nós damos resultados às pessoas, nós vendemos resultados que muitas vezes elas cansaram-se, como eu, de procurar e que em várias áreas, inclusive da medicina, não encontraram resposta. Eu não tinha resposta para mim na medicina e foi com a análise corporal que, de facto, eu descobri-me também. E ao mesmo tempo, ainda estou com ajustes, não é? Porque isto, 40 anos de uma vida a viver, com os traços em dor, não é de um dia para o outro que passamos para o recurso, não é? Há aqui um automático que às vezes quer cair no automático antigo enquanto não passamos a um novo automático, um automático da autenticidade, porque uma das necessidades humanas é essa, de ser autêntico. Né? E de podermos de facto ter este brilho no olhar sem qualquer tipo de estar a suprir qualquer tipo de expectativa,
mas sermos quem nós somos e como é bom sermos quem somos. Por isso, é maravilhoso ver esse sorriso também desse lado, esse brilho, Cláudia, e realmente é incrível. Passado um ano, eu lembro-me que a nossa primeira live foi há um ano atrás, e falando também dentro de uma destas temáticas mais ligada à parte do bullying no trabalho, mas ainda não tínhamos sequer esta consciência tão profunda do quanto realmente é uma transformação incrível só olharmos para o formato do nosso corpo, vermos realmente como a nossa mente funciona e podermos desconstruir tanta coisa que foi construída. Eu costumo dizer que há carpinteiros e há jardineiros, não é? O carpinteiro tenta moldar as coisas à sua maneira. O jardineiro tenta deixar florir. E neste momento estamos a florir, a florescer para ser apenas. Tu sabes que o facto de eu lá na infância, na adolescência, ter passado muito por processos de bullying, não é? Que o facto de eu ser muito magra, eu era muito magra, quase não comia, toda a gente me chamava Olivia Palito, enfim. E eu hoje percebo, não é? Eu tive que esperar 42 anos para perceber que o formato do meu corpo é mesmo assim. Ele era mesmo magro, porque há um tipo de, como é que se diz? De traço? De traço, exatamente, que é este o mais magrinho. E com tantas pessoas, não é, a dizer que eu era Olivia Palito, e também gozava com os meus dentes, enfim, com uma série de coisas, eu hoje percebo porque é que eu também não engordava, porque eu queria era desaparecer, não é? Com a combinação que eu tenho, isso era impossível, quer dizer, era possível de acontecer se eu me entendesse, não é? Tanto que isto foi um processo da infância, foi um processo da adolescência. Foi uma dor que ficou sempre, porque eu sempre tive complexos de ser magra, ter as pernas tortas, ter os dentes grandes, ter, enfim, uma série de coisas que eu não gostava. E isso foi, nunca foi curado, não é? Os anos vão passando, nós achamos que, ok, ficou lá atrás, mas não fica. Tudo isto, não é, com o que nós vivemos na nossa vida, dos trabalhos, dos relacionamentos, eu fui, não é, muito abaixo, também por não estar bem no trabalho, por também não estar bem no meu primeiro relacionamento, e depois o que é que aconteceu? Emagreci mais ainda. E então, de 57 quilos que eu tinha, eu fui para os 49, há 3 anos atrás, e eu não conseguia explicar e revivi todas aquelas dores lá da infância, da adolescência, porque toda a gente na rua, no trabalho, dizia: tu estás tão magra, o que é que se passa? Tu estás tão magra. Ao ponto, Isabela, de eu não querer sair à rua para não ouvir as pessoas. E quando eu me entendi através da análise corporal, quando tu me fizeste aquela análise corporal, eu percebi que eu sou assim e eu sosseguei. E o que é que aconteceu? Tenho vindo a recuperar o peso. Eu, daqueles 8 quilos que eu perdi, eu já tenho mais 6. Neste momento já tenho 55, porque eu estou cada vez mais a aceitar-me, estou cada vez mais a fazer aquilo que são os superpoderes vá dos meus traços, não é? Que são aquilo que eu tenho de melhor. E não estou a travar isso, respeitando os outros, e isso está a fazer uma transformação em mim, fisicamente, em mim emocionalmente, na minha família, em tudo. É, porque aquilo que tu estavas a falar, de facto. E olha, temos aqui a Suzete a dizer: olá, meninas lindas. Bem-vinda, Olá. menina linda também.
O que estavas a falar, e é verdade, é porque tu emagrecias mais porque a dor desse teu traço é a dor da rejeição. Então, cada vez que alguém dizia, ai, estás tão magra, ai, não sei quê, e às vezes também a rejeição das tuas próprias ideias, porque vem da tua própria criatividade e vem de toda a vivência que tu passaste ainda na gestação, né? Porque, de facto, tudo o que vem da gestação até ali, pelos 5 anos, fica registado com dor e com recurso. O problema é que, de facto, a maioria das pessoas, até há muito pouco tempo, não havia este conhecimento, a maioria das pessoas morre sem saber, não é? Que tem recursos e que não precisa de ficar prisioneira para a vida toda das suas dores. E lá está, quando tu percebeste os teus recursos e começaste a ativá-los, é uma consequência natural. O teu corpo começou a aumentar, Sim. porque já não havia necessidade de desaparecer, né? Entre Não. aspas. Neste momento aquilo que eu quero é ser vista, apesar de, não é, eu não gostar muito de muita exposição, não é? Mas gosto, também gosto de brilhar e estou, como é que eu ia dizer? Eu sinto-me quase que, eu sinto-me a renascer, que é mesmo assim. É, está aqui uma Cláudia nova com todas as potencialidades, é muito feliz a criar as minhas artes do Canva, a ver as empreendedoras a quererem comprar, a adquirir os serviços. E isso o que é que faz? Faz com que eu queira mais e fazer mais. Não é? Porquê? Porque eu não sinto que estou a ser rejeitada, tal como acontecia lá atrás. E então eu sinto que, ok, o meu trabalho é valioso, as minhas ideias são valiosas, porque eu não sei se pode considerar bullying no trabalho quando sempre que eu tinha ideias elas nunca eram aceitas e eram criticadas, porque eu sempre pensei fora da caixa. Eu sempre tive ideias muito malucas e num minuto eu consigo ter 50 mil ideias, que é mesmo assim. E isso nunca foi visto de bom Valorizado. agrado. É, Exatamente. a questão, entre aspas, do bullying é quando, de alguma maneira, isso é repetido, não é? Porque não deixa de ser um maltrato, porque tá o teu traço criativo, até podem rejeitar o corpo, porque ele já se sentiu assim, lá dentro do útero. Agora, as ideias, que foi o recurso que ele desenvolveu, é aí que dói a alma, não é? De um criativo. Quando vê as suas ideias rejeitadas. E quando o mundo do trabalho, o mundo da família, o mundo normal, né? Porque cada vez vai ser mais normal os nossos filhos falarem de traços de caráter, olharem para os amigos e saberem exatamente aquilo que eles precisam e como eles funcionam e o respeito que há por isso, situações destas não vão ser necessárias acontecer mais, não é? É, isso também, agora estás a falar dos miúdos, não é? Porque eu tenho um filho que tem 16 anos, que também passou por análise corporal, também vive, não é? Todo vive e bebe de todo este conhecimento que eu e o meu marido também lhe passamos. E é engraçado, não é? Porque tanto, o assunto é muito comum aqui em casa e ele já sabe através do corpo perceber como é que os amiguinhos funcionam. E, no fundo, ele acaba também por ajudar os amiguinhos. Ele percebe, não é, que as meninas mais gordinhas têm uma certa necessidade, não é? E De então não eu estarem sempre o digo. sozinhas, né? De não estarem Exatamente. E o sozinhas. poder falar, e o chorar, pronto, tudo aquilo. E que, no fundo, que eu vou falando com ele. Não é para ele rejeitar, que ele não rejeita os amigos, não é? Mas às vezes há aquele gozo, não é? Porque eu também passei por isso, não é? Aquele gozo do. Eu era ao contrário, não é? Eu era magra, mas há aquele gozo do gordinho, não é? Que é posto de lado. E então eu sempre também o alertei a dizer que as pessoas não são, as meninas e os meninos não são gordinhos só porque sim. E expliquei-lhe todo o processo. Não é? E se Isso é todos tivermos. libertador, não é? Isso é libertador, porque
Uma pessoa mais gordinha, mais fofinha, que chora mais, não tem que ser visto como algo errado, não é? É simplesmente um traço de caráter que está ali. E temos aqui alguém a falar, a Paula Lourenço. A Paula é psicóloga e ela diz: boa noite, a análise corporal permite-nos conhecermos a nós próprios e isso nos conduz a uma autoaceitação. Também nos traz uma defesa contra a incompreensão ou não aceitação por parte dos outros. Exatamente, não é? Porque a questão é, se nós nos conhecermos, não há ninguém que nos deita abaixo. Agora, se nós estamos, e na fase da adolescência, que é quando o bullying, de facto, é, porque dos 13 aos 15 anos, há estudos da UNICEF, que diz que uma em cada três adolescentes sofre bullying. Por isso, isto é um tema do dia a dia. Ninguém quer olhar, mas a verdade é que existe. E na busca da identidade, a análise corporal pode trazer a identidade e trazer esta leveza e esta. Não há defeitos, há superpoderes. Então vamos ativar os superpoderes. É mesmo, a Paula disse aqui uma coisa muito importante, que é a aceitação de nós. Era aquilo que eu não fazia, era o aceitar-me tal e qual como eu era. Porquê? Porque eu, para além de ser muito criativa e as pessoas não validarem as minhas ideias, não é? Eu era um bocadinho distraída. Eu troco as letras, eu escrevo uma palavra, a palavra está lá toda, mas as letras estão nos É sítios dislexia, errados. não é? É dislexia que se chama. Exatamente, a dislexia, portanto, e eu nunca percebi, não é? E depois eu era chamada a atenção pelos erros, mas faz parte. E quando eu assumi que sou assim, não quer saber. Mesmo nas minhas publicações, no, nos meus stories, eu costumo dar alguns erros e está tudo Está bem. tudo bem? Eu sou assim, porque assim, eu escrevo, eu vou olhar e para mim aquilo está bem. Eu publico e depois, quando vou ver, vejo lá um erro. É assim, eu sou assim, não há volta a dar. E então, o facto de me aceitar assim, fez também com que eu me libertasse dos fantasmas, vá, digamos assim, lá do passado, não é? Tanto no fundo que as pessoas acabam. Oi, perdita, Isabela. Podem aproveitar para escrever aqui. Cláudia, voltaste? Ah, foi eu, mas eu não estou a ver. Ah, era eu que. A tua imagem ficou aqui a rodar, mas já estamos a ver-te agora. Ah, já? Mas Pronto, espero que a deixa-me. imagem tenha parado numa posição favorável. Nem toquei o teu rosto e estava tipo aquela rodinha que aparece aí a carregar, tipo a Sim. carregar, né? Ok, e agora estão-me a ouvir? Sim, estou a ouvir-te. Boa. Já me perdi aqui no que estávamos a falar. Olha, estávamos a falar na questão da autoaceitação, não é? E dos fantasmas que tu libertaste a partir do momento que te descobriste. Exatamente, pronto. Isto tudo, de facto, o segredo, não é? É o autoconhecimento. E aquilo que eu descobri, não é, que tantos anos que eu andei e faz curso aqui, faz curso ali e faz mais uma mentoria e só andei
Não é que não tivesse aprendido e que me tivesse descoberto, mas tudo demorou muito tempo. Eu realmente só me consegui aceitar. Com a análise corporal, quando eu percebi que o formato do meu corpo é assim, por um motivo, não é? E que este formato me traz aqui os meus recursos e que eu os posso usar de forma equilibrada. E então eu percebi, porque eu também depois o que é que fazia? Era muito a mulher guerreira, não é? A mulher do fazer, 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 até cair para o lado. E eu percebi que não é assim, não é por nós fazermos, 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 que nós temos mais resultados. Muitas vezes até acontece o contrário e acabamos por nos cobrar Exatamente. demasiado, não é? E eu fazia muito isso, eu trabalhava, trabalhava, trabalhava. E depois cobravam por não ter os resultados. E agora eu entendo que não posso estar mais do que X horas a criar, porque tenho que descansar, porque tenho que fazer uma série de coisas para estar sempre no equilíbrio. Porque o Ou andar, nos o desequilíbrio. recursos, ou nos Pronto, e teus no recursos. recurso. Porque os teus traços, a maioria deles, precisa de descanso. Só que durante toda a tua vida, até por causa da dor, da rejeição, era como se tu não visses isso em ti. Porque nós ficamos cegos para as nossas dores, não é? E quando ela toca, é cutucada ali tantas vezes, nós ficamos completamente anestesiados. E porque já não queremos ver, já chega. Não é? Porque de É. cada vez que damos um passo parece que volta outra vez. E alguém diz, ah, e tal, mas já passou, estás a falar outra vez dessas coisas. Mas não passa. Não. E realmente, esta repetição em que os traços estão constantemente em dor vão nos prejudicando até ao nível do corpo, até adoecermos, não é? É, era isso que eu ia dizer. O facto de viver tantos anos na dor, não é? E não me aceitar fez com que eu tivesse doença no corpo. Porque, enfim, quando chega ao corpo é sinal que a mente está muito, muito, muito doente. E então temos que, de facto, nos tratar e nos equilibrar, não é? Que é para o corpo não doer. Porque se não, no meu caso, não é? Quando eu consegui o equilíbrio, eu senti que nada de dores ou de doenças são necessárias para mim. Porque se eu estou equilibrada, eu quero é caminhar para a vida. Eu quero é avançar e ter resultados. Ter resultados a todos os níveis. A nível pessoal, a nível profissional, a nível financeiro, a nível de saúde. Portanto, é o caminhar para a vida como uma adulta saudável, com uma família saudável, com um adolescente de 16 anos que se está a formar também num adulto saudável, para não precisar de viver tudo aquilo que eu vivi que me causou dor. Porque depois o que é que acontece? Muitas vezes, não é, nós, os filhos acabam por levar por tabela, não é, daquilo que são as vivências dos Dos pais. pais, não é? E no meu caso, as minhas vivências na adolescência, e eu não queria que ele. Passasse pelo mesmo, né? Exatamente. Exatamente. E todo este conhecimento e todo este enriquecimento que eu fui fazendo, não é? Eu fui aplicando na minha vida e nos meus, e os resultados de facto estão à vista. E isto é que é o interessante, é tu veres que estás no caminho a fazer o que tu gostas, que te aceitas, que o teu corpo está a ficar diferente. Não tem valor. Já nem me lembro lá do bullying e daquilo que eu passei, porque a minha criança interior, ela está resolvida com isso. Porque ela agora tem uma adulta que a vê, não é? Porque quando nós falamos em traços de caráter, na prática é a criança interior mielinizada, que todos nós adultos temos. É uma criança de 5 anos que não, muitas vezes não foi vista, muitas vezes foi rejeitada, muitas vezes foi trocada. E todas essas sensações básicas do ser humano
não estão no nosso córtex, estão no que se chama o sistema límbico do nosso cérebro, que é o cérebro das emoções. E por isso é que muitas vezes as pessoas se exaltam, discutem, porque não é o adulto a falar, é a criança ferida que ainda não foi vista, que ainda não foi curada, que ainda não foi aceita. Porque parece que os outros é que têm que ver, né? E não, nós agora, como adultos, precisamos ser o pai e a mãe da nossa criança e dar-lhe aquilo que É. ela pode ter tido. Mas temos o suficiente, estamos vivos, né? Só o facto de estarmos vivos, temos tudo aquilo que nós precisamos para agora sim cuidarmos de nós com consciência, porque em vez de estar à espera da aprovação ou do reconhecimento ou do que quer que seja dos outros, não é? Porque infelizmente fomos ensinados assim, porque isto é um sistema inconsciente de repetição e é preciso que haja uma mãe que tome consciência para parar o ciclo. Porque, sem quereres e por amor. Não é? Porque é por amor que tu fazias isso ao teu filho para que ele não sofresse o mesmo que tu. Só É. que a verdade é que tu passava, ias passando sem querer esses fantasmas. É, e ele, não é? Ele passou por todo este meu caminho, não é? Acompanhou em silêncio, não é? Porque ele não podia, quando eu estava na dor, não é? Ele não podia sequer falar porque eu me exaltava, é exatamente como tu dizes, não é? Porque nós, quando não estamos bem, exaltamos-nos com as pessoas que menos culpa têm. E no fundo eu exaltava-me com ele, e depois o que é que acontece? Ele acaba por se fechar. E hoje, por toda a abertura e por toda esta relação tão boa que nós temos, não é? Ele diz-me, enfim, quando nós nos sentámos a conversar como é que era a mãe antes e como é que é a mãe agora, ele refere muito que eu antes, que ele nem podia, ele até tinha medo de falar, porque eu ao falar eu já sabia que da minha parte não vinha acolhimento, então ele preferia calar-se. E isto é um alerta também para muitas mães que não conhecem os seus filhos, não é? Muitas vezes os miúdos são calados ou não se abrem com os pais porque eles também não o permitem. E era aquilo que eu fazia, ainda bem, não é? Que agora já não é assim. Ainda no outro dia eu comentava contigo que quando eu levava o Diogo para a escola, no carro não havia conversa, não é? E agora a conversa não acaba, não é? É desde que entramos no carro até que saímos na escola, vamos sempre a conversar, e quando vou buscar, igual. Porquê? Porque há abertura, porque não há rejeição, porque não há, como é que se diz? Agora está-me a Não há faltar a palavra. crítica Não é também, isso. não há Isso. crítica, não é? E a cobrança, porque eu acho que atualmente, daquilo que eu vejo e daquilo que eu atendo, as notas não interessam para os filhos. Parece que são os pais que estão a competir uns com os outros para ver que notas é que os filhos têm mais altas, para ver se o do vizinho é melhor ou pior. E isso é algo que magoa muito os adolescentes. É como se eles estivessem ali numa competição desenfreada, muitas vezes para suprir expectativas dos adultos, que eles não querem. E É. isto faz-nos também ter mais vontade de morrer do que de viver. É duro, mas é preciso dizê-lo. É como tu disseste, não é? Que nós vivemos também muito para agradar o outro, não é? E toda uma vida eu também vivi, não é? Para agradar o outro. Era para agradar a mãe, era para agradar o pai, era para agradar as pessoas no trabalho, os amigos. E eu aprendi que quando eu digo não. Quando eu digo sim para os outros, eu digo não para mim. E eu tenho que dizer é o sim para mim. E se o outro não gosta, problema dele. É E porque eu se calhar aprendi. essa amizade também precisa de ser revista, não é? É só uma evidência. Exatamente. E então eu comecei a dizer mais nãos. Mais nãos e a dizer exatamente aquilo que a minha criança precisa. Porque
O facto de nós só querermos agradar ao outro magoa. Magoa, ficamos doentes, não ficamos bem connosco, ficamos irritados, nada corre bem. Mas nós só conseguimos fazer isto quando realmente passamos por um processo muito profundo de autoconhecimento. Quando tu consegues curar as tuas dores existenciais, as existenciais, é que tu consegues limpar, não é? Pavimentar os teus abismos, não é? Para quê? Para que tu possas caminhar sem cair lá novamente. E há muita gente que já está a abrir mais a mente, muitas mulheres que já estão a abrir, mas há muitas também ainda com a mente fechada. E que no fundo os filhos acabam por levar por tabela, digamos assim, dos maus relacionamentos que têm, das dificuldades que têm no trabalho, do não gostar de estar no trabalho, tudo isso se reflete na família e nos filhos. E os filhos são os adultos de amanhã. Pais doentes criam filhos doentes. Portanto, é preciso pôr os pais saudáveis para os filhos ficarem saudáveis, para que quando o ciclo se repetir, não é, os filhos sejam saudáveis e os netos, não é, sejam saudáveis também. E assim nós podemos. Isto até parece uma coisa romantizada, mas não é, é tão simples, não Não, o é? romantizado, Cláudia, o romantizado é aquilo que se diz da maternidade, não é? Porque, ai, quando alguém está grávida é a coisa mais bonita do mundo, a mãe parece que lhe cai assim uma ficha quando tem o filho nos braços e vai saber exatamente aquilo que fazer, isso é mentira. E não há espaço para se falar sobre isso, ninguém aprende a ser pai e mãe. E é inevitável, enquanto nós não tornarmos estas coisas conscientes, o inconsciente continuar a tomar conta das coisas, não é? E as coisas se irem repetindo. E tudo isto vai fazer com que quem paga a fatura vai ser mesmo o futuro. Por isso, nós não podemos querer sermos uma coisa na parte pessoal, uma coisa na parte profissional. Isso é ser desumano, não é? Porque nós somos humanos. Uma coisa influencia a outra. É. Inevitavelmente. Por isso é que este foi também o motivo da escolha, porque eu escolhi a parentalidade para aplicar todo este conhecimento, podia aplicar qualquer outro. É que é a base de tudo, é a primeira empresa que nós temos, é a nossa família. E até por relatos de pessoas à beira da morte, dizem que eu tive tanto sucesso, para quê? Se aonde eu precisava ter sucesso eu não tinha. E o sucesso é a realização. É, os relacionamentos, a base de tudo são os relacionamentos. Quando eu não entendo, nem sou entendida, nem me entendo, é tudo é um caos, não é? É. Sabes que quando nasceu o Diogo, eu não entendia. E quando o Diogo começou a andar, a comer a papa, a andar, a fazer as gracinhas, as minhas amigas todas tiravam fotografia, sabiam as datas, e ai, os filhos é a melhor coisa do mundo. E eu dizia assim: eu devo ser uma péssima mãe. Porque eu não me lembro de data nenhuma, porque eu não acho que é assim tão extraordinário. E eu cobrava-me que era uma péssima mãe, que se calhar não gostava tanto do meu filho, e eu hoje entendo que, dados os meus traços, eu sou uma pessoa mais fria. Não era que eu não gostasse do meu filho, a forma de eu gostar dele é que era diferente das outras. E quem me dera a mim, que ele tem 16 anos, quando ele nasceu, que eu já tivesse este conhecimento todo, não é? Porque iria evitar aqui uma série de coisas. Afinal, eu não sou um bocadinho mais fria, não é? Dados estes traços mais frios, mas tenho Eu muito amor por ele e também, demonstro-o de outra forma. tu és uma mãe mais livre, né? Porque tu valorizas a liberdade e certamente tu davas essa liberdade ao teu filho, não o sufocavas.
Porque tu Não, não. própria também não querias ser sufocada. Não é? E é esta Eu... beleza de conseguirmos identificar no outro tal como ele é e dar-lhe aquilo que ele precisa. Não aquilo que nós queremos para nós, mas aquilo que o outro precisa. Eu acho que isto é a maior prova de amor. Isto é o verdadeiro amor. Não é? É mesmo. E depois aqui o ciclo do bullying comigo e com o meu filho acabou por se repetir, não sei se é bem repetir, de forma diferente, porque dado também os traços dele, ele é também uma criança mais distraída, também é disléxico, e então na escola ele sempre foi rotulado como o distraído. Distrai-se com uma folha de papel, com uma caneta, com uma borracha, É a cabeça vai no ar, dar. né? Cabeça no ar. E então ele sempre foi, corri médicos e foi-lhe diagnosticada uma dislexia, que eu hoje entendo, não é? Que eu, uma dislexia, um déficit de atenção, não é? Era simplesmente os traços dele que estavam na dor. E por isso Exatamente. é que eu ando assim. Estavam na dor porque eu estava na dor. Porque à volta dele o ambiente estava na dor. E então os miúdos são um reflexo dos pais. Quando dizem que a criança é que precisa de um psicólogo ou precisa de ajuda, tem que se avaliar muito bem, porque não é a criança que precisa, os pais é que precisam. E É porque não, aconteceu-me. não se vai Sabes à que eu. raiz nisso. Eu depois, como ele era assim distraído, não é? Todos os professores eu tinha queixa, pus o miúdo no psicólogo. Passado um ano, o psicólogo disse-me que eu precisava de terapia, era eu e não era o miúdo. Pronto. Mas foi preciso um E. ano, não é? Porquê? Porque eu também achava que a culpa era dele, que ele era distraído. Então o que é que eu lhe dizia? Tens que fazer, tens que estar com atenção. É claro que não era assim. Não é? Que eu tinha que lidar com ele de outra forma, que lido agora, não é? E no fundo ele passou também um pouco com isso, não é? Todos os professores a dizerem que ele era distraído e que nunca foi assim o aluno brilhante. Nos 16 anos, ele é um dos melhores da turma. Isto agora parou outra vez. Já voltei? Ficou aqui em pausa, mas já regressamos. Já sei. Então estava-te eu a dizer que o Diogo, agora com 16 anos, está num curso profissional e é um dos melhores da turma, porque ele está no recurso. É, ele está no recurso, ele sabe quem ele é, ele sabe o que é que ele gosta, ele sabe aquilo que ele é bom e ainda mais, é estimulado pelos pais. Porque aqui há outra questão, não é? O estimularmos os nossos filhos a conquistarem na vida aquilo que eles querem. Não dar de mão beijada. Porque isso vai-lhes dar uma sensação de incapacidade. Do tipo, eu estou a receber tanto porque eu não sou capaz de conquistar. É, e assim se vai castrando, não é? Os miúdos, logo desde pequeninos, e nós assistimos, nós que somos analistas corporais, nós agora, quando andamos na rua, vemos as coisas de forma diferente, não é? Vemos as conversas dos pais para os filhos de forma diferente e entre as pessoas. E foi interessante porque eu fui ao supermercado e no. Acho que foi no supermercado que o miúdo estava a dizer ao pai que queria fazer qualquer coisa. Não, foi na rua. Queria subir uns degraus para ir apanhar qualquer coisa que estava ali em cima do degrau. E o pai disse logo: Não, não vais subir porque tu vais-te magoar. Já castrou o miúdo. Ele não deixou o miúdo ir para a descoberta. Só que esta fala do pai, ele tem toda a boa intenção de proteger o filho, não é? Ninguém quer que ele se magoe. Agora está a impedir que ele faça aquilo que uma criança está ávida de fazer, que é descobrir o mundo. Para ele é tudo novidade. Agora, o que os adultos precisam de fazer é cuidar do ambiente, não impedir a criança de explorar, mas ter atenção ao ambiente, às condições de segurança, para que a criança tenha a segurança física
e emocional, não é? Para que não seja Sim. impedida daquilo que ela precisa, que é de descobrir, que é de aprender, que é de errar também, e o erro muitas vezes é punitivo e não é visto como ajuste. E muitas vezes vamos crescendo naquele medo de errar absurdo, porque de cada vez que nós errávamos lá atrás, apanhávamos. É, e isso depois reflete-se em todas as áreas da vida também dos miúdos. E isso depois acaba também por se refletir num bullying na escola, não é? Porque ele depois não é capaz, faz uma vez e a professora repreende, faz outra vez e os colegas gozam, e então ele prefere não fazer para não ser gozado. E então acaba por se matar, não é? Entre aspas, ali a criatividade, o ir para a vida dos miúdos. E o bullying é uma palavra muito forte, mas ela está muito escondida nas palavras e nos atos. E que isso, uma palavra maldita, um ato na hora errada, faz com que se criem sombras, se criem fantasmas para uma vida. A palavra certa é trauma. E Isso. está provado que as prisões estão cheias de pessoas que tiveram infâncias super traumatizantes. E às vezes cada situação errada que aparece é uma oportunidade para ver se aquela criança é vista ou se aquela pessoa é vista de uma maneira amorosa e não castradora ou punitiva, como foi. Por isso este ciclo é um ciclo de violência, de obediência e de punição, que precisa de ser quebrado. O bullying está aqui incluído, é só uma palavra. Só que é como tu dizes, está muito escondido. Como no teu caso, é muito comum crianças que tenham tido uma vivência muito difícil no útero da sua mãe, elas nem se lembram de comer. Só que às vezes a mãe, porque o filho está a ficar magrinho, e porque houve as outras mães a dizer: ah, esta mãe não deve ser boa, esta mãe não deve ser boa porque a filha dela é muito magra. E depois o que é que os filhos sofrem? Tens um exemplo sobre isso, não é? Eu passei muito por ser magra. A minha mãe achava que eu devia ter alguma doença, e então andava comigo nos médicos, não é? Porque eu não comia. E fiz muitos exames na altura, e depois também tinha muitas dores de barriga, enfim, uma série de coisas. Que no fundo eu não queria comer, porque eu não sentia essa necessidade, e ela também não percebia, não é? E às vezes até me batia, não é? Para eu comer, e eu sempre disse, eu quando tiver um filho eu não o vou obrigar a comer. E então eu não obriguei nunca o meu filho a comer. Queres comer, comes, não queres comer, não comes. Quando tiveres fome, vens comer e está tudo bem. Porquê? Porque eu não queria. E aqui talvez tenha quebrado esse ciclo, não é? E não queria traumatizar também o meu filho da forma como eu fiquei também traumatizada com a comida. Ainda bem que isso fosse lá atrás, não é? Porque eu hoje adoro comer. É isto, só que por todo este desconhecimento, né? E já o próprio Stephen Hawking diz que o problema do conhecimento não é a ignorância, é a ilusão de ter conhecimento, porque não foi por falta da tua mãe procurar respostas, porque ela até achava que estavas doente, né? A verdade é que era um traço de caráter na dor que estava ali a ser cutucado muito, tal como aconteceu comigo, não é? A minha escoliose na adolescência, idiopática, que é um nome que na medicina adoram, né? Não tem causa aparente. Era um traço de caráter na dor. Mas no fundo a minha mãe fez aquilo que era que ela achava, não é? Que era o melhor Claro, o melhor. no E aqui nós não estamos aqui com aquela questão da culpa. Não, não estamos aqui a culpar exatamente. ninguém. Nós estamos aqui a levantar consciência para que possamos olhar para as coisas de uma outra maneira e podemos fazer escolhas melhores, mais amorosas.
com os No nossos filhos fundo. também. Porque nós queremos o melhor para os nossos filhos. Ninguém quer o pior para si. Mas, de facto, há coisas que estão tão enraizadas no nosso automático que nós nem pensamos e quando fazemos já passou. É. E quando fazemos já passou, mas depois fica moça no outro, não é? E então é preciso ter essa consciência. E quanto mais as mães conhecerem os filhos, os pais conhecerem os filhos, a família toda se conhecer, melhor é o relacionamento, porque se irão respeitar, não é? Quando a criança está lá no quarto, fechada, e que está a jogar. A criança precisa daquele tempo, daquela caverna, não é como nós chamamos, porque é o traço de caráter dela que quer, que precisa, não é daquele momento. E precisa também outros de socializar e de estar com os amigos, não é? Tem é que haver aqui o equilíbrio. E quanto mais os pais conhecerem os filhos e os filhos os pais, mais saudável a relação vai ser. E tudo vai fluir, seja a nível pessoal, seja a nível profissional, seja a nível do corpo e da mente, porque não vai precisar de adoecer. E quanto mais cedo pudermos descobrir, a partir dos 7 anos é possível fazer a análise corporal e evitar tudo isto, pelos quais nós passamos, porque não havia ainda, né? Mas agora é possível. E olha, estamos a entrar mesmo na reta final desta live. É sempre uma maravilha conversar contigo, porque é sempre acrescentar coisas novas, coisas boas para realmente. Parece ficção. Às vezes eu falo e alguém diz-me assim: ui, mas isso é mesmo real? A partir do formato do corpo, eu consigo ver como é que a mente de uma pessoa funciona e explicar porque é que ela tem os problemas que tem. É verdade, parece ficção, mas basta ver o filme divertidamente para nós conseguirmos ver até os próprios bonequinhos, eles têm formatos diferentes e que têm tão ligadas essas emoções também com o formato corporal e os traços de caráter. Por isso, neste momento, não há desculpas para não haver autoconhecimento, porque não é o mais difícil de ser pai e mãe, não é controlar, entre aspas, o comportamento dos filhos, é controlar o seu próprio comportamento. Porque enquanto nós não conseguimos ver as dores da nossa criança, acolhê-la, dar-lhe o que ela precisa, curá-la, nós não vamos conseguir ser bons pais. É verdade. O segredo está todo no autoconhecimento e muitas pessoas, não é, que não têm ou que não conhecem a análise corporal, que duvidam que através do corpo, como tu estavas a dizer, que se possa descobrir, perceber, não é, a mente. Porquê? Porque o ser humano também está habituado ao que é difícil, aquilo que é simples ele desconfia. E a análise corporal, numa hora e meia, nós ficamos a perceber-nos, a conhecer-nos, a entender porque é que tu fazes assim, porque é que tu ages desta forma, porque é que tu ages de outra, e isso vai te ajudar, porque nessa sessão também são dadas, não é, ferramentas, como é que se diz, É o dicas. caminho leve para tu ativares os teus recursos. E a partir do momento em que Exatamente. tornas o teu inconsciente consciente, tu tomas as rédeas da tua vida ou da forma como tu funcionas e consegues dar limites também a quem está a passar a régua, né? Porque é muito importante para alguns traços que têm muita dificuldade em dizer que não e em dar limites. É libertador porque depois há também a dependência emocional, né? A dependência emocional, a falta de ambição, é também lida no próprio formato do corpo. E isso explica muitos relacionamentos abusivos que existem e que muitas vezes as pessoas nem veem que estão lá no meio, né? Porque elas estão tão cegas para as suas dores que é de facto um caminhar. Agora, cada um ao seu ritmo é um caminho leve. De resultado e não de esforço. Exatamente, é isso mesmo, porque a análise corporal deu-me a mim o caminho leve e deu-me a percepção, não é, de que
Eu posso ser criativa e ser leve e levar-me para a profissão que me dá os resultados sem esforço. Isto também se consegue perceber na análise corporal, se estamos ou não na profissão certa, ou se temos que fazer ali algum ajuste, não é? E aos 43 anos eu recomecei novamente. Porquê? Por causa de todo este conhecimento e de facto está a ser muito leve. Portanto, eu recomendo a todos autoconhecimento e, no fundo, eu vou dizer aqui novamente uma frase que é: não basta parecer, nós precisamos ser. É uma necessidade básica do ser humano, é existir de forma autêntica. Porque quando nós estamos só a parecer ser, a máscara vai estar lá sempre. E é tão bom não ter máscara, não é? Seja aquela que nos impede do Covid, seja aquela máscara que às vezes, por não sabermos, usamos de forma inconsciente. É, nós somos quem nós precisamos de ser, não é? Eu não é preciso mais o bullying na minha vida. Não, é só Não. muito amor por mim, respeitar-me, ouvir a minha criança e seguir a vida e ter ambição, é provocar a ambição. Sim, porque quem tem muita dependência emocional e baixa ambição precisa de a provocar. E esta provocação é o que nos dá o sal da vida, né? Que nos leva, a crescer e a tornar-nos cada vez melhores. Porque a vida continua até cada vez haver caminho para andar, né? E que nós queiramos que andar. Sim. Então, mesmo só para terminar, Cláudia, muito obrigada. E eu tenho um convite para fazer. Eu vou fazer uma masterclass no próximo sábado, com algo um pouquinho mais aprofundado, e pode parecer um tema assim forte, mas a verdade é para impactar, é para conseguirmos reduzir o ciclo, de facto, de repetições com os nossos filhos daquilo que nos aconteceu. E é, a Masterclass tem um título que é Cinco Erros que as Mães Cometem por Amor, que prejudicam, com F, é um pi, a vida dos filhos. Porque eu acredito que nenhuma mãe quer fazer isso. Só que é tão inconsciente, é tão automático que corre o risco de o fazer, tal como eu fiz, tal como a Cláudia fez. Nós não estamos aqui para apontar dedos, estamos aqui para tornar consciente, para libertar destas amarras que nos às vezes pesam. Mas a vida realmente pode ser muito mais leve e estes ciclos podem ser quebrados, só depende de nós. Por isso, quem quiser participar nesta masterclass pode me enviar uma mensagem para pedir mais informações e eu terei todo o gosto em colocar no grupo. E, Cláudia, um beijinho enorme. É sempre Obrigada. um prazer falar contigo e não é só nestas lives, né? E eu adoro ver o teu sorriso no olhar. É mais do que a prova viva de que a transformação é possível, mesmo que o caminho já seja longo, de tantas buscas e de tanta pesquisa. Um beijinho grande Olha, e obrigada. Um beijinho. até breve. Tchau, até breve.